Aí, gente, maravilha! A rabequinha tá pronta aqui, ó. Aí vocês ouviram o som dela, né? Como que ficou muito bom. Então, terminei a rabequinha aqui, coloquei as cordinhas, né? E aqui está o somzinho dela, ó. Ficou muito bom, na verdade, né? Isso aí, gente. Prontinho a rabequinha aqui.